Olha, eu acho que a grande pergunta de todo mundo que faz tratamento para emagrecer, o que eu vou fazer quando eu chegar no meu peso? Né? O que, que muda? Quando é que eu posso voltar a comer as comidas? Né? Então, o que a gente entende, né, que uma pessoa que faz um processo de emagrecimento, o chegar no peso é fundamental. Né? A gente diz que é mudar a fronteira, é sair do gordo à dieta, passar a ser um magro se mantendo. A gente diz que o objetivo final da clínica é criar magros profissionais. Então, como é que a gente faz? A partir daí, a gente vai fazer, o paciente entra numa etapa que a gente chama de transição. E a transição do quê? Uma transição alimentar, onde a gente vai corrigindo o porcionamento da comida, vai saindo das 800 calorias, né? Vai voltando para um volume calórico equivalente ao meu consumo. A gente vai reintroduzindo os alimentos que foram tirados nessa primeira etapa, né, para que a pessoa vá, a gente vai reintroduzindo aos poucos, e a pessoa vai sentindo o que essa comida provoca dentro de mim. Né, então, se essa comida é um gatilho, eu não consigo parar de comer, eu vou ter ainda que repensar, mais na frente eu reintroduzo ela ou não reintroduzo. Né, eu, no meu corpo, eu tenho condição total de ter, que a gente diz, ter moeda de troca. Então, vale a pena eu comer essa comida? Vale a pena eu comer essas calorias? Então, esse é um conceito que eu vou ter que absorver. Porque até então, eu só sei dizer sim para a comida. Então, não sei fazer escolhas. Então, o processo vai me ensinar a fazer boas escolhas. Né? E talvez um dia poder, tem dias que eu vou poder comer, nesse dia eu estou bem, meu peso está dentro do ideal, hoje eu posso escolher comer, agregar algum ou outro desses alimentos, que são alimentos que geram compulsão, alimentos que eu não consigo parar de comer, mas eu numa outra situação, num outro controle, não usando ele como gatilhos, né? Alimentos que vão me dar outra função, que é uma função de recompensa e não de alimento. Então, a fase de manutenção é uma fase super importante do tratamento. A gente diz que chegar no peso não é nada, é cumprir a primeira etapa do tratamento. A partir daí, tem que se fazer um trabalho de transição e manutenção, que vai ser, você vai levar para a sua vida inteira. Eu aprender a encontrar uma alimentação que não me engorde nunca mais, que nunca mais me coloque nesse sofrimento de estar em função de fazer dieta todos os dias.